Na cara! Inter! Agora deu. Muito bom, bem-vindos ao Na Cara. Meu nome é Cadu. Aquele ali é o Rafael, que está em algum lugar. Foi pra lá, é o Rafael. Bem-vindos ao Na Cara. Olha lá, Rafael. Agora vai, será? Falha uma. Aconteceu um erro aí de produção, né? Acontece nas melhores famílias. A gente começou já um Na Cara há uns 5 minutos atrás. Só que deu errado. Deu errado. Vamos fazer de novo, fingir que nunca te vi. Oi, tudo bem? E aí, Cadu? Cadu não, você não me conhece, tudo bem? É verdade. Meu nome é Cadu, tudo bem? Ô, sou Marcelo, prazer, hein? Qual é o seu nome? Marcelo. Marcelo o quê? Scarf. Scaf. Quantos anos você tem? 35 anos. 35? Como você começou a jogar de soft, Marcelo? Comecei um amigo me chamou, que sempre vem comigo, o Luciano. Eu conhece Airsoft? Não conheço. Lembra do paintball? Lembro. É algo assim um pouco mais legal. Aí me chamou, a gente veio pra cá, fiz locação e tal, né? Aluguei todo o equipamento. Semana seguinte fui comprar um capacete, um óculos e tal pra usar o meu equipamento e saí já... Inteiro. Olha lá. Completão. Saiu completo, ó. Saiu completo. Deixa eu dar uma pergunta. Que arma que você comprou? Uma M4 Echo One. Echo One. Tem ela até hoje? Tem ela até hoje. Joga tranquilo com ela há um ano? Jogo tranquilo com ela. Hoje eu já sinto que Quer fazer um poderia upgrade? dar um up. Certo. Mas serviu durante esse um ano? Serviu tranquilo. Você nesse um ano você jogou até 10 vezes, até 50 ou mais de 50? Tá quase todo final de semana, Você jogou quase mais de 50 vezes. praticamente. Da hora, da hora. Legal, muita evolução, Muito tá, bom, cara? pô. É nítido, você sente isso. Quanto mais joga, Quanto mais você vai joga, aprendendo. mais você vai aprendendo, vai ficando mais fácil. A ligação com as pessoas, pra a equipe andar junto, tudo muda. Isso é muito legal. E quando você joga sempre com a mesma pessoa também, você vai pegando o jeito dela de jogar, isso é bem legal. Radinho faz diferença. Faz muito, né? E aí, Lindão, beleza? Faz muita diferença. Faz diferença. Esse lance com a equipe, jogar com pessoas e o próprio, você mesmo se aprimorando, faz toda a diferença. Treinar é fundamental. Você trabalha com o quê? Publicitário. Publicitário. Você trabalha com publicidade. Você não é militar? Não. É policial? Não é do exército? Não é nada disso? Não, Que bom saber. Então quer dizer que o Airsoft também serve para qualquer pessoa comum. sem dúvida. Meninos, homens, mulheres, crianças, adultos, tanto faz. Quem gostava do videogame, gostava lá de counter, Vai é se- o mais real vai se possível, encontrar sem assim. se machucar, sem morrer. Acabou de falar. É o mais real possível sem morrer. Exatamente. Isso é interessante falar disso. Machucadinho sempre tem ali. Machucado você fica, né? Aqui, ó. parte, é. Essa semana aqui, ó, olha lá. Ó. Um jogo. Eu tava, sei lá, uns 5 jogos eu tomei tiro. Em um jogo eu tomei 9. Aqui. Tem umas na teta, ó, rajadas, é. na teta, no braço. Achei Arrebenta. demais. Aí- Mas não morre. Não morri tão vivo, né? Doído. Mas não tô morto. Faz parte. A gente sempre tem um tema do dia. Eu não vou te atrapalhar muito, porque eu vou sair do jogo. O tema do dia do jogo hoje é, até condiz com a sua profissão. Criar ou copiar? No mundo publicitário nada se cria, tudo se copia. Se transforma, né? Calma. Mas e no mundo do Airsoft? Né? Porque a gente, por exemplo, quando trouxe o convento, a gente já inovou. Sim. A gente inovou desde safe zone, tratamento, o que tem dentro do campo. É uma evolução, uma constante evolução, né? Só que é uma evolução que a gente sente que aconteceu depois que a gente entrou no mercado. Porque 5 anos antes, 6 anos antes, era tudo a mesma coisa. Sim. Nada mudava. Né? Aí o convento veio e começou uma nova onda de campos que fazem também a mesma coisa que a gente, mas começam a ir. E a gente sempre está ali na ponteira, né? Por exemplo, mês passado a gente colocou um salão de jogos. Muito legal. Aí já tem campo igualzinho, com fliperama, com pimbolim, né? Coloca ali uma diversão. Eu não acho ruim, na verdade, é uma evolução. Cara, É uma evolução. você pode trocar isso falando como uma tendência. Então você tá puxando isso. É Isso. sempre alguém, é o percursor, né? Alguém começa. Alguém começa. Alguém vem atrás. Aí começa a vir. Aí você começa a fazer o Essa ao é, vivo. essa é a Aí você inovação. começa a fazer os ao Daqui a vivo. pouco já tem? Já tem gente que começou a fazer o ao vivo. Não vi, isso ainda não Entendeu? vi. Aí quer dizer, é uma tendência, você vai começando e vão atrás. Aí você faz um jogo.
específico. Aí as pessoas vão copiando e fazendo também o mesmo jogo. Não, e é aquela coisa, puta, eu vi lá, foi legal pra caramba. É Por que isso. o cara não vai fazer? É, exatamente. É o ônus e o bônus do percursor, Isso, né? é isso. Você lançou, É fez o tudo, ônus e aí... e o bônus do percursor. Só que muitas vezes nesse caminho, o percursor é esquecido. E a história se inverte. É isso que eu vou falar agora. Porque muitas vezes as pessoas não conhecem, e aí quando chegam, falam, você copiou tal campo. Aí você fala, não. Começa a fazer uns tagline aqui, assim, a timeline certinha. Aqui sim, eu sim. comecei. Aqui Sim, sim. Coloca aí, boa ideia. Quando o cara vier aqui, ele vai falar, foi antes aqui. Foi antes, é. Uma brincadeira isso. Mas é interessante isso, né? E a gente vai falar também de copiar ou inovar, tanto em jogos, no campo e também em equipamento, né? Porque você tem uma... Por exemplo, ninguém conhecia a DAI. Ninguém conhecia a DAI. Ninguém nunca usou DAI. Todo mundo tinha um preconceito danado. Aí eu e o Rafa, quando a gente chegou no esporte há 2 anos atrás, você percebe uma evolução. Até a própria DAI falou, caramba, comecei a vender muito mais para um outro esporte que a gente não vendia. As lojas começaram a ter DAI. Por exemplo, Casa Mata, a MAB, a Traia. As lojas começaram a ter DAI porque os clientes iam lá e começaram a pedir, na verdade, né? E aí você pensa em equipamento. Porra, ninguém usava, por exemplo, a Moeba. Aí você começa e aí existe uma onda e tudo mais. O que é isso? O esporte é bom. Eu acho que na verdade o esporte, eu tô falando brincando, mas o esporte é do caralho. Né? Porque as pessoas começam a abrir a cabeça para novas coisas e a ver novas oportunidades. A ver novos caminhos. E isso gera volume também para as empresas que começam a ficar com um preço até mais acessível. O cara vende pouco, a DAI mesmo, hoje ainda é caro. Sempre vai ser, não vai mudar. Eles estão cagando. A DAI está DAI, abaixa o preço aí. cagando e andando pro cocô do cavalo do cliente aqui do Brasil. Escuta o que eu tô te falando. Eles não estão nem aí. Mas posso falar por quê? Porque eles são os picos. Entendeu? Então assim, vai ser assim pra sempre. É a mesma coisa hoje você falar de campo. Né? Tem os campos aí que não estão nem aí pros outros campos. Eles são muito bons. Estão aí há anos. E são muito bons e vão continuar assim, por exemplo, o preço. Né? Hoje a gente aqui cobra R$35. A gente oferece mais do que qualquer campo de São Paulo. Assim, não existe campo em São Paulo que oferece mais do que a gente oferece. Desde o Safe Zone, desde a parte de diversão, desde a parte de campo. Não tem. Se você fizer um aglomerado, comida, bebida, acessórios, loja, se faz um aglomerado, não existe. Aí você fala, poxa, vamos ver o que existe por aí no mercado. Né? Pô, tem campo de graça, começa por aí. Tem campo de graça, funciona de graça. Como os caras sobrevivem, não me importa, mas tem campo de graça. Aí a galera que vai num campo de graça, começa a falar, porra, seu campo é caro. Né? Aí começa a existir. Aí tem campo que custa... A comparação não pode ser essa. A comparação não pode ser essa. Você começa por aí. A comparação não é essa, é o overall, né? É um completo. Né? Aí tem campo hoje que cobra R$5 pra jogar. Você não tem um banheiro, você não tem um safe zone, você não tem uma segurança, campo invadido. O que adianta? Tem campo que cobra R$10 pra jogar. Também não tem porra nenhuma. Tem campo que cobra 15, tem campo que cobra 20. Hoje a gente tem, pra quem tá assistindo e não acha que só existem 5 campos em São Paulo, não, existem 63 campos em São Paulo. O número é esse, 63 campos. Nem sabia. Airsoftmaps.com.br. Estaria uns 15. Uns 15, mas existem 63. Tudo alto. Estaria alto. alto 15. Eu te falo 15 nessa região. Olha que absurdo, né? E assim, existe coisa assim. Aí você fala assim, poxa, então eu tenho tudo que eu vou aumentar o valor. Aí a sua não pode aumentar o valor. Né? Aí o que você pensa? Não, beleza, eu não preciso aumentar o valor. Pra mim tá bom, 25 tá legal. Seria bom se fosse 45? Seria maravilhoso. Né? Porque estamos falando aí de 100 pessoas, 2 pessoas, R$10. Seria muito bom, pagaria Rangers, pagaria funcionário, um monte de coisa. Mas aí você não pode. O que adianta você estar na ponteira e não poder fazer essas coisas? Quantas pessoas vêm aqui no final de semana? 180, 150. É um bom número. É um ótimo número. É um ótimo número. São fiéis? São. Eu normalmente vejo as mesmas pessoas passando por Não, aqui. e sempre aumentando, sempre tendo novas. A gente com 2 anos de campo, a gente está com 4.500 clientes únicos. Com 2 anos de campo. Caramba. Por exemplo,
E aí tem campo por aí que lançou faz 2 meses, fala que tem 3 mil clientes únicos. Assim, a mentira rola solta. Fiz uns 35 reais. Acho que eu nem vou entrar no mérito Do que vale e que não vale. Não, e até o que você falou na semana passada, que você foi colocando aqui, eu tenho 5 ranchers, eu tenho conta, tararararau, qual é o meu custo diário disso? Faz uma outra simulação, com 35 reais, o que você faz? Você passa das 10 às 4 da tarde em algum lugar? É isso. No Parque Ibirapuera. Até lá você gasta mais. Vai comer um sorvete que custa 9 reais. Você vai gastar 20 água de reais, coco. 30 reais também, a mesma coisa, não se divertiu igual. O que aconteceu? 20%? 20 ou 10%? Bateria? 20? Tá tranquilo. E aí... Então assim, eu acho que a primeira coisa em São Paulo, o que você faz com 35 reais? Você passa todo esse tempo fazendo alguma coisa? Se divertindo muito. Você não faz isso. Você Com qualidade, futebol, em 1 hora você Mas estamos gasta falando com isso. qualidade. E com qualidade, não. E é o que eu falei, nem vou entrar no mérito que você já falou na semana passada. Né? É uma quantidade gigante, tá sempre funcionando tudo certinho, arrumadinho, comida, bebida, banheiro, tomada. Ventilador. Eu já fui em outros campos Campo legais. gourmet, campo gourmet. Somos um campo gourmet, podemos dizer. Já fui em campo que o campo era legal, mas a organização por trás do campo Aqui é um campo Nutella ou um campo raiz? É um Campo Nutella. É um campo Nutella. Eu me orgulho de dizer isso. Vamos ficar só no Nutella, eu ia falar mais. Não, entre outros méritos. Deixa. Bom, você foi em outros campos. Já fui, cara, tem campo legal, óbvio que tem campo Claro legal. que tem um monte. Por que eu venho aqui todo final de semana e praticamente não vou em outros campos? E não vou mesmo. Pela Safe Zone. Organização, segurança, cara, eu fui em outros lugares, tipo, aqui tem. Entrou na Safe Zone, tira a mag, 2 tiros, não tem erro, sabe? Você não tem preocupação. Cara, você vai nos outros, todo mundo com um mag dentro Deixa eu perguntar, como que coloca no exatamente, de qualquer jeito. Cara, você sai sem querer um tiro ali, sem gol, já era. Não tem outro Então, toda essa preocupação que vocês colocaram no campo e que reflete pra gente, faz com que eu venha aqui sempre. Fora a hospitalidade. Pega no bumbum dele de vez em quando. Deixa ele pegar no meu. Brincadeira, gente. Brincadeira. Ó, você que tá aí na sua casa assistindo, aí não acontece rola, não. nada disso aqui. Todo mundo é sério aqui. Sério não, mas essa parte deixa de lado. Só pra depois. Eu com esse óculos agora tô sexy. Tá lindo. Ó. É ótimo, que bonitinho. Tô sexy. Cara, então eu acho que assim, existe um preço pra você ser inovador. Pra você estar na cabeça ali, existe um preço pra você estar sempre inovando, fazendo coisas diferentes. Eu sofri esse preço na minha tecnologia. Por exemplo, eu criava coisas que depois de 5, 6 anos começava as pessoas a entender o que era aquilo. Por exemplo, assim, em 2000 e bolinha, eu fiz um sistema de pagamento de telefone celular com QR Code. E o celular que existia na época era N95. Não era nem um smartphone. Então eu sofri isso. Ninguém Por quê? consegue entender isso. Ninguém entende. Você fica ali batendo prego. Chega uma que você cansa. Quando você cansa, explode de outro lado. Aí você fala, foda-se. Mas assim, no campo acho que é diferente. Né? No campo porque, como eu tô direto com o público sente de lata, sente na hora o que tá acontecendo. A gente vê isso, por exemplo assim, cara, é muito gostoso você, por exemplo, de uma semana pra outra criar um salão de jogos, chegar até uma família jogando lá, vem pra cá, vem amigos, joga sem querer jogar o Airsoft. Vem pra se divertir. Vai, troca o jogo! Aí vem aqui e fala, quanto custa? Não custa nada. Aí, vem se divertir, joga aí. Ah, posso fazer uma confraternização do meu time? Pode. Quanto custa? Não custa nada, pode fazer. Entendeu? Posso ficar depois do campo aí, fazer um churrasco? Pode, não tem problema. Entendeu? Aí, e assim, e muitas vezes a gente sofreu escutando, vocês são mercenários. Né? Vocês são os caras que ninguém gosta de você, só vai aí porque porque você cobra demais das pessoas, quer cobrar tudo. E não é assim, não funciona assim. Né? É uma empresa. Eu tenho que cobrar uma água, eu tenho que cobrar o campo, eu tenho que ter. Eu tenho que colocar comida na boca da minha filha em casa. É o mais-valia básico. Exato, exatamente. A gente tem que colocar comida na boca da nossa família em casa. É filantrópico. Não é filantrópico, exatamente. Eu tenho um aluguel, tem um monte de coisa. Né? Mas eu acho o interessante de tudo isso é que o preço sofrido, muitas vezes, vale a pena. Né? Vale a pena você ser
de vez em quando estar na frente ali, inovando e fazendo tudo mais. Acho que vale muito a pena. Né? Porque o reconhecimento vem. Mais cedo ou mais tarde, o reconhecimento vem e vem bem. Vem, por exemplo, com o bate-cartão de certos clientes, vem com o agradecimento, depois que a gente sente muito isso dentro no Facebook ou no WhatsApp. Porra, tem gente que liga pra gente durante a semana e fala, Cadu, porra, cara, muito obrigado, você me colocou num esporte, me trata de um jeito que eu nunca tive na minha vida. O cara tem 50 anos de idade. Né? E isso é muito legal. Experiência, né? Isso é muito legal. Isso é experiência. Isso é muito legal. Tipo, R$35 é caro? Pra mim é barato. É um preço ok. É um preço super justo, é ok. Super é ok. justo pela experiência que você tem. Exato. Porra, vai voar, por exemplo, de paraquedas 1 minuto. No iFly, por exemplo. Não, sou brother do cara. A gente é tranquilo, mas sim. Mas é uma espécie de R$250 pra rodar 1 minuto. Né? Então, assim, e é uma experiência legal, é uma adrenalina também. Ele também né? tem os custos dele, por Porra, isso que é caro. custou 100 milhões pra montar aquilo, tem que gastar, tem que cobrar mesmo. Tem avião, o cara tem que botar gasolina no avião, tem que pagar piloto, tem que ter curso pra entrar lá. Tudo, existe é muito complexo. E aí é quando R$35 é caro, porra, e tudo isso que você já coloca aqui dentro, pra que né, o R$35 pague isso e te dê lucro. Exato. É isso. Pagar imposto. É isso. Né? Quem invadiu não paga imposto, né? É mais fácil. Agora estamos falando. Quem não tem empresa aberta, porque tudo que passa naquela maquininha a gente paga imposto. Ninguém sabe disso. Mas tudo que é passado na maquininha paga imposto. Por quê? Existe uma empresa por trás disso, existe um fisco. Né? Existe a nota fiscal de todas as armas, existe toda a documentação para ter um campo, existe empresa aberta. Né? Eu até gosto de falar isso para todo mundo, porque assim, as pessoas acham que não é assim que funciona. Né? Porque tem um monte de gente por aí que não é assim que funciona. Eu vejo um terreno baldio, eu vou lá, abro um campo e foda-se. Aqui não, tem uma empresa constituída, tem uma empresa aberta, existe um CNPJ, existe, se você vai pagar, você tem que pagar imposto. Então existe uma porrada de coisa por trás disso que gera custo. Né? Sem dúvida. Que gera custo. Bom, vai embora, vai pro jogo. Vai lá. Muito obrigado. Eu queria... Vem pro convento. É meio foda falar isso porque na verdade a gente não quer, né? Mentira, vem pro convento. Claro que vem pro convento. Ó, muito obrigado por você ser nosso cliente, por estar aqui com a gente. E esse 1 ano foi maravilhoso e que sejam mais 20 anos maravilhosos. Valeu, Cadu. Abraço, cara. Vai lá pro jogo, vai pro jogo. Valeu na cara. Valeu. E eu vou continuar aqui o meu papo aqui com o Rafa. Vem cá, Rafa. Rafael. Olha quem tá aqui hoje. O Mandabala tá aqui, ó. Olha lá o Edu. Trabalhando hoje. Trabalhando. A cara tá ficando um lugar de nerds. Hã? Tá ficando um lugar de nerds. Nerds. Eu vou lá pegar meu óculos. Cadê seu óculos? Pega lá seu óculos, vem. A gente vai falar gorilão e responde de óculos agora. Vai lá pegar seu óculos, vai. Eu vou lá pegar, dá a chave do carro que eu vou lá. Bom, o Gurilão responde agora, nós temos algumas perguntas. Cadu, amanhã estará aí, quero saber, a nova loja está aberta. João, tá aberto no shopping já, vamos falar disso agora. Shopping Tamboré. Quero dar um beijo aí pro Bruninho, Shopping mandar um beijo pro Tamboré. Tiagão. O Gersinho tá aí também. O Gersinho também? Manda um beijo pro Gerson. Bruno Bongiorno. Amanhã talvez estaria aí. Will. Beijo, Will. Rafa. É nóis, Rafa. Aliás, fala pro Rafa, o Rafa Tatu. Fala que ele tá devendo pra gente. Fala pra ele vir aí. Hã? Não vai vir não? O com Emerson, o medinho? Lee também tá aí. Ó, o Lee deve estar lá no sul, não é? Hã? O Lee foi pro sul, não foi? O Lee tá na Taiwan. Ah, achei que ele tinha ido pro sul. O Lee tá no sul da China. Não, antes ele tinha ido pro sul. Foi, mas o Lee agora acho que ele tá tá lá em Taiwan. Galera, lembrando a todos aí, tá, gente? Dá um share, compartilha, galera, compartilhe, por favor. Dê um like também, tá? Nosso Insta. Nosso Insta é Tá bombando. instagram.com/conventorzone. Pode ser. Não é isso que fala, né? Assim que fala? Instagram.com/conventorzone. Conventorzone. Eu só entro assim, é que eu entendo muito de Instagram. Eu só entro assim, Instagram. Sou blogueiro. Você é instagueiro. Instagueiro. É instagueiro que fala? É, Instagueiro. Ai, meu Deus. Deixa eu pegar aqui as perguntas, ó. Se tem alguma pergunta, alguma coisa. Manda mais uma novidade, vai. Gerson. Mais uma novidade? Shopping Tamboré, hein? Galera. Tá bombando. Seguinte, senhoras e senhores, atenção. Lojinha abriu. Do Turquinha. Lojinha Mandabala está aberta a partir de hoje. Shopping Tamboré. Shopping Tamboré, piso GR1. GR2. GR2, viu? Piso GR2.
loja chamada Manda Bala. É um Lá stand tem de tudo, hein? tiro. Chegou as mercadorias aí, ó. Chegou. Ontem a gente já tava desembalando já. Até às 3 Joelheira, da manhã, cotoveleira, cotoveleira, capacete, óculos, Magazine, full face, meia máscara, green gas, propano, bolinha, Mad Bull, SRC. Hoje chegam os marcadores. Chega já deve hoje ter as chego armas já. aí, chega bastante arma hoje KWA, também. GIP, KWA, GIP, tem lanterna de pistola também tem. aqueles grips. É, a galera Well Grip, pede. Well Grip, que é o gripzinho que vai na... Aquele grip de motor, que é o... Coisa. que é o- Grip de motor chegou também? Chegou também. Ah, eu não sabia também, a gente Chegou desmontou também. ontem, gripe de motor também. O que mais? Todas as cores, tá? Tan, por exemplo, máscara, full mask, joelheira, tem tan, preta, verde. Tan, preto e verde, todas as Isso aí. cores, temos a cor. Tem mochila, chegou mochila pra caramba. Pra caramba. Muito legal as mochilas. Tem alguma mochila aí pra mostrar, Du? Posso pegar a mochila? Olha aqui que legal, cara. Olha que mochila linda. Essas mochilas aí tem na cor multicam black, tem na... Preta, Tech, tan, verde. preta. Tem todas as cores. Black Earth, tem Dark Brown. Tem grande, tem pequena, são vários tamanhos Pequena, também. mochila de viagem também tem, que é legal pra Achei que Você ia caramba. falar mochila de viado. Não, Viagem. aí na outra loja. Mochila de viado é em outra loja que você vai comprar, não é lá. Ai, amor, Mona. O Edgar fala assim, o Edgar também usa óculos. Ah, o Edgar, usa, Mona, Edgar. beijo, Edgar. Aí o Edgar é o... Edgar. Quero mandar também um beijo aí, galera, pro... Ó, Wilker, beijo. Mandar um beijão pra você também. Caio Henrique, vem de DAI. Caio, logo mais, semana que vem tá chegando as nossas DAIs lá. Vai, DAI 5. E 5 e 4 vai estar chegando, 5 né? e 4. Vai ter lente também. Lente também vai ter. Vou te falar que o preço vai ser... Bem legal. R$2.000. Difícil, não, é difícil bater outras lojas. Difícil encontrar no Brasil esse preço. R$2.000 uma máscara DAI, ó. Baratinho, ó. Não quer começar, não pode. Barato. Não, a gente vai ter o melhor preço. R$2.000. Aqui no convento a gente sempre teve o melhor preço de DAI. Com certeza. Com Lá certeza. vai ser a mesma coisa. Vai ser a mesma coisa, galera. Tô brincando, tá? A DAI lá vai estar muito bom o preço. E o preço das coisas também vão ser muito bom. Muito bom. Não é porque a gente está em shopping, lá em shopping que vai ser caro. Pelo contrário, vai ser os mesmos preços que você encontra por aí, por exemplo, na MAB, preço assim. Então, quer dizer, se você mora na região, tá? Ali na Ali, região. Alphaville, na- Osasco, Isso. Carapicuíba, Fala os bairros, cidades ali, bairros que eu não conheço Jandira, nada. Itapevi, Mais? Cotia. Cotia, isso Granja, aí. Jardim de Abril, enfim. Ah, mas daí você tá falando de Jardim de Abril é bairro. É Tô bairro? falando Cidade, Ah, cidade, Osasco, Jandira, São Itapevi, Paulo. Barueri. São Pinheiros, Paulo, por exemplo, quem pega Pinheiros, Alto da Lapa ali. Ali, Alto da Lapa, Pinheiros, Até ali se perto você- do Vila Lobos É ali, isso aí, Pinheiros. Jaguaré, É isso aí, é verdade. Jaguaré ali, cara, tudo ali você pode ir pra lá que você vai Rapidinho, encontrar. rapidinho. É 2 palitos pra ir pra lá. E aí, lindão, tudo bem? Manda um beijo aqui pro seu pai, pra sua mãe. Beijo, Ao pai. vivo lá, ó. Beijão, mãe. E Um beijo pra você. Um beijo pra vocês. Galera, é isso daí, tá? Então vamos lá encontrar. Tem mais perguntinhas? Tem as perguntinhas. Quanto é? Quanto é? Quanto que é? Vai lá. Ah, essa mochila, Bruninho, de 180 a 200 pra cima, né? De 180 pra 220. cima, 220, aí você encontra vários Depende do modelinhos, tamanho, depende do você vê o tamanho, tamanho, você cor. vai encontrar, tá? É muito legal essa mochila. Oi, Cadu. Beijos da família, tô aqui, claro, sempre. Tissu Awara, beijo pra vocês também. Abração. Amanhã estarei aí, João Felipe, João Luiz. Vem, Luiz. Vem, João. Tiagão. Ó, Tiagão, eu tava de férias, Tiagão. Apareceu, Margarida? Como é que foi a viagem? Sei que você foi viajar, como é que foi aí? O Tiagão, Gersinho só né? quer novidades. Novidades. Mais coisa? Só quer novidades. Tem mais alguma coisa? Tem algumas, né? E se você for da Zona Leste, nosso parceiraço, né? A MAB continua lá ainda a com parceria, não o vai Glauco, acabar com de jeito o nenhum. Carvalho. E não é porque a gente abriu uma loja concorrente deles Sim, que a gente acabou a parceria, pelo contrário. continua. Continua e damos as mãos. Chegou a capacete também, né? Putz, verdade, chegou o Os capacete. ó. capacetes aqui assim, ó. Capacete Ó que tan, capacete preto lindo. e verde. Ó que lindo esse capacete, cara. Vem as espumas. Vem as espumas atrás, dentro, tudo. embaixo. Ele é aquele de ajustar atrás. Ajusta aqui, ó, que nem a Dai Nova, ó. Ajusta Ajusta. atrás. Bem legal também, chegou. Aqui a gente também tem um negócio muito legal que é Gimli. Chegou aqui pra aqui, Aqui, ó. chegou. Você que tá procurando Gimli, Mostra olha, aqui. vou te mostrar. Olha que legal esse Gimli, gente. Esse Gimli é muito louco. Olha que legal. Ele não é aquele Gimli tão pesado, ó. Você que quer ter um fast Gimli aí, ó.
Esse aqui, na verdade, é pra você usar em cima Da gandola. Da Olha gandola, que da legal. calça, porque vem a calça também. Esse aqui é pra gente colocar em cima da calça, em cima Olha da que demais, vestimenta. cara. Você que quer jogar de sniper alguma coisa, olha que interessante. Esse aqui também, ó, esse aqui é da arma, ó. Pra emperequitar a arma, olha que legal. Não dá pra ver. Fica bom mesmo quando o cara usa uma camisa do convento assim, ó. Aí fica melhor ainda. Aí fica Entendeu? legal. Ó, Usa a maneiro. camiseta e por cima o guile. Maneiro. E aí, pra daqui a 2 semanas, novas camisetas também estão chegando. Novos modelos. Vou levar o Bob aqui, ó. O Bob. E temos um guile mais pesado. Se você tá querendo um guile mais heavy, assim, pra se jogar numa operação, alguma coisa, aqui, ó. Ó. Esse aqui é o guile. Esse é monstro. Esse é o guile completo. Onde é a loja? A loja fica no Shopping Tamboré. Põe no Waze aí, Shopping Tamboré. Shopping Tamboré, ali em Barueri, E Alphaville. Alphaville, isso aí. Em Tamboré. É, Tamboré, Alphaville. Tamboré. Tudo junto. Não, tudo junto ou não? É tudo junto? Põe no Waze aí, Shopping Tamboré. Aí Shopping você chega Tamboré. no Shopping Tamboré, piso GR2. GR2, fica ali, você vai no Sem Parar, é em cima do Sem Parar na isso escada. aí, na escada rolante. É a única loja, atenção, é a única loja que existe subindo a escada. É a única loja, tá? Ela fica entre o estacionamento e o piso do shopping. Se vocês não acharem, pergunta para um segurança que eles conhecem. Manda bala, ó. Tinha patrocinado por lá, ó, por isso que eu tô com o boné toda vez. Manda bala. Agora patrocina forte, hein? Porra. Ó, apareceu em todos os vídeos. Manda bala. Aí sim. É. E também temos o Manda Bala, se você é da região do Tabuão, né? Tabuão também tem. Tá vendendo umas mochilas, umas malinhas lá, maneira. Tá vestidão, hein? Bonitão, hein? E aí, Cadu? Beleza? Como é que você tá? Tudo bem? Aqui ao vivo lá, manda um abraço lá. E aí, galera, beleza? Bora lá, né? Vai bem. Bom, galera, pergunte ao Gurilão. Vocês têm alguma dúvida, alguma pergunta aí? Hoje vai ser rapidinho. Perguntinha. Perguntinhas. Vamos lá, perguntas. Agora meio rápido, agora aqui que daqui a pouco vai ser... Danilo, ele tá revendendo o óculos, cara. Ele tá, é a marca dele. Por isso que ele tá usando esse óculos do... Como chama? Seu Barriga. É o óculos do Seu Barriga. Aqui o meu... amanhã eu vou usar o meu. É que vocês estão... O Rafa tá falando, Vou usar o meu mas ele amanhã. também usa óculos. Óculos. Cegueta. Não consegue nem chegar o inimigo dentro do campo. Ah, não enxergo. Mais perguntinhas? Pô, tem uma novidade, o Gerson gosta de novidade. Semana que vem a gente tem alvo aqui de novo de machado. Machadinha. Aqui, ó. Quando foi pegar a machadinha. Vai dar pra gente brincar novamente. Você gosta de jogar machado, quer aprender? Você curte isso? Vem. Vem que a gente tá abrindo de novo a nossa... A temporada de linha, machado. Temporada de machado. A temporada quando acaba as aranhas, começa a temporada de machado. É isso aí. Por isso. É isso aí. Tem tudo a ver. Tudo igualzinho. Aí, ó. E hoje eu quero mostrar pra vocês também aqui a Gambi do machado. Né? Machado. Por quê? A gente comprou um machado normal, que se compra ali Na em loja casa de comum, de construção. casa de construção, custou acho que R$16. Aí o Gui, um cliente nosso aqui do Ascoft, o Gui, ele fez uma Gambi. Qual que é a Gambi? Ó a diferença. A Gambi ficou ótimo. Ó a diferença. Ficou ótimo. Ele tirou toda a... Ele limou tudo aqui, né? Tipo, passou a lixadeira, tirou todo o verde. Fez uma curva parecendo um tomahawk. E meteu aqui, ó, uns parafusos. Quem já tinha feito esses parafusos na época, acho que foi o Paco, não foi isso? Foi o Paco. O Paco já tinha feito uns parafusos aqui pra ajudar a colocar aqui e guardar. Aí depois o Gui chegou e, ó, deixou bonitinho. E aí tem aqueles que quebram o cabo. Aí quando quebra o cabo, a gente troca o cabo? Não, não trocamos o cabo. O que a gente faz? Mais Gambi. Olha lá. Tenta juntar tudo com silver tape. Entendeu? Alguns estão até com tie wrap. Fica ótimo. Fica ótimo, ótimo. Fica melhor. Fica melhor ainda aqui, ó. O peso é Fica igualzinho. perfeito. Ele gira mais. E aí semana que vem, quando a gente trouxer os alvos, a gente vai fazer mostrando Uns ao vivo. uns ao vivo. E dizem que é tudo mentira, nada disso funciona. A gente não consegue arremessar nada disso funciona. Um videozinho nosso, vai. Onde que tá o vídeo? Continua no No Insta. Insta tem? Ó, no Instagram tem vídeo lá a gente tirando o machado pra vocês verem lá como é que é. Mais alguma
mais alguma. Bolinha, 20 a 25 na Crytek, com 325 de FPS. Eu usaria de ponto .20. A não ser que você queira jogar ela muito longe e tudo mais, entendeu? Aí Se você não tem lugar que muito saber. aberto, por causa do vento. No vento é 25. E eu usaria 20 no ambiente fechado aqui no CQB. Por quê? Porque vem mais, né? Porque você acaba pagando mais barato e vem mais, e aí a precisão em 15, 20 metros é a mesma coisa, não muda nada. Nada de nada. Próximo. Acho que acabou por enquanto, galera. Mais alguma dúvida? A gente vai finalizar por hoje, são 11h38. Tá na hora da gente ir pro jogo. E o Rafa aí descansar as costas dele, não aguenta mais. Olha lá, olha que bonitinho que ele fez na orelha aqui, vem cá ver. Olha lá, cheio de pontinho na orelha. Por quê? Dorzinha, Porque tá com dor. bichinha. Bom, senhores, é isso aí. Amanhã estamos aqui de novo. Na cara, qual que vai ser? 22? 21. Na cara, 21. Ó, falha uma, hein? Beijo. Boa, galera. Beijo de gordo. Eu que sou gordo. Vou deixar de ser gordo agora, hein? Vou fazer um regime. Não, comecei já o meu. Mês que vem, Eu vou- academia. Não, academia eu não vou fazer não, vou fazer em casa. Eu vou remar em casa. Eu vou comprar um remador seco. Você puxa a cordinha. Eu vou só fazer aquilo. Vou quebrar minhas costas, minha perna e minha barriga. Bom, galera, um beijo pra vocês. E eu vou mostrar um pouquinho do Safe Zone da galera e depois a gente finaliza. Um beijo, senhores. Até amanhã. Na cara 21. É isso aí. Aí, Du. Oi. Dá tchau aí, dá um oi aí. Dá um aqui. Ai, gato. Como é que você tá? Tudo bem? Meu dia tá ali atrás. Eu vi agora. Vai, galera, manda um abraço aí, gente, ao vivo aí na internet. ó. Boa. Tira o magazine só, por favor, aí, senhores. Pode tirar. Você não pode tirar. Bom, senhores, manda um abraço aí ao vivo aí, ó, galera. Boa. Eu peguei você fazendo como é que foi dentro do jogo agora. Aqui, ó. Gostou da estratégia? Ah, boa. Ei, Tudu, você viu a princesa lá, né? Vou mostrar ela agora, ó. Vou lá. Até criança a gente traz aqui que é com segurança, viu, gente? Vem que tem convênio. Esse é o homem mais gato do Airsoft. Olha que lindo. Beijo, me liga. Beijo, me liga. Nice. E aí, Cadu, beleza? Vai, Ale, manda um abração aí, Ale. Aê. Boa, galera. E aí? Boa. Coxinha. Salve. Vem que tem. Vem que tem? Vem que tem. Quer mandar um beijo pra mulher? Não, eu quero mandar. Eu quero também. Quer É também? isso, quero. Um beijo pra minha namorada, um beijo pro meu pai, um beijo pra minha mãe e pro meu cachorro que ficou em casa. E especialmente... Especialmente pro Cadu. Ah, muito bom. Que homem. O Xuxo. Isso aí. Você nunca viu Xuxa na vida, né? Aí, ó. Que geração. Nunca viu Xuxa, Rafa? Nunca viu Xuxa na vida? Você nunca viu Xuxa? Não. Sabe quem é? Quem que é? Ah, é aquela menina que tem o pacto lá. Hã? É aquela menina que tem o pacto com o demônio. Pacto com o demônio? Você roda o disco dela ao contrário. Aí envolve Hã? Estranhos Prazeres? Estranhos Prazeres chama o filme. É isso aí. Quem é mais velhinho conhece aí, ó. Olá, tudo bem? Dá um oi. Assistindo a televisão lá, o GNT, ó, tranquilona. Ó a gatinha aqui do Reis, ó. Dá um oi. E aí, guerreirão? Tudo bem? Deu ruim lá no Airsoft, ó. Veio jogar um X-Men aí, ó. Galera jogando uma sinuquinha. Quem é pior que quem aí? Hã? Ele. Mas eu quero saber quem é pior que quem. Eu sou pior que ele. Você é pior que ele? Tá perdendo? Os dedinhos ali são. Tá mais ou menos. Quem ficava mais no bar na hora da faculdade? Viu? Então tá ganhando. A galera jogando ainda, o jogo tá rolando. Olha lá. Levei meu primeiro tiro. Primeiro tiro hoje? Hoje. E aí, tudo bem? Qual é seu nome? César. César? Isso. Primeira vez aqui, César? Primeira vez. Primeira vez no Airsoft? Primeira vez na Soft. Tirou o cabaço?
É, Pode-se dizer que sim, né? pode ser Me que ferrei. sim, pô, é. E aí, como é que você achou? Pô, mano, curtindo. Curtindo? Altas emoções aí, altos sustos. Mas tomou o primeiro tiro, mas tá gostando. Tô gostando, né? Gostando? Onde você é? Sou do Maranhão, cara. Maranhão. As pessoas tendem a dizer que a gente tem um sotaque Nenhum sotaque, eu não percebi. como é que se diz? Carioca. Carioca, mas não é, do Maranhão. Nada a ver, cara. Nada a ver. Nada, mano. Tá quanto tempo aqui? Tô aqui em São Paulo, acho que uns 2 anos. 2 anos? Isso. Vai voltar ou vai ficar por aqui? Não, continuo por aqui. Até a segunda ordem. Eu tô segurando. Como conheceu o esporte? Então, vim com os amigos. Primeira vez a galera, ele marcou, vamos sair. Vamos. E aí, tamo aí. É isso aí. Tá gostando, tá curtindo, tá legal? Tô curtindo, cara. Gostou do ambiente? Legal, aconchegante. Conchegante. Aconchegante, vamos dizer assim, bem temático, É né? isso aí. Boa, obrigado, viu? De nada. Se divirta muito hoje, viu? É Que isso volte outra vez. É isso aí. É? É o que a gente espera. É isso aí. Boa, galera. Vou levar a bola agora. O jogo acabou, a galera tá entrando aqui agora. Vou deixar um pouquinho aqui filmando e depois vou finalizar. Boa, galera. Falou. Vem que tem convento. Falou.